Esse é o meu óleo de cabelo do momento. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu sou a Pri e hoje vamos falar de cabelo e de óleo de argan da Garnier. Antigamente eu usava um óleo parecido com esse da Garnier também, e eu era super apaixonada por ele, dava um trato no meu cabelo, só que eu nunca mais encontrei para comprar assim. Faz anos que eu não achava dele para comprar aí no Brasil. Nem sei se ele saiu de linha, mas aqui nos Estados Unidos eu encontrei este daqui. Vou procurar saber se tem do outro, mas já fiquei feliz de achar esse daqui, porque se eu gostava do outro da mesma marca, pensei que, né, esse daqui seria parecido, eu iria gostar o mesmo tanto. Então, já testei, já vim contar pra vocês. Antes de vir pra cá, eu estava usando o da Lola, que eu amo de paixão. Eu preciso de ter outro dele, porque aquele óleo é vida, e eu vou deixar aqui nos cards para quem ainda não viu. O óleo de argan da Lola é simplesmente maravilhoso. Mas sem perder o foco, vamos voltar aqui para este. Me contem se você já viu dele aí no Brasil. Na verdade, é um blend de óleos com óleo de argan de Marrocos, próprio para controlar cabelo rebelde, ressecado e com frizz. Promete deixar sedoso instantaneamente e promove fortalecimento. Olha atrás os ingredientes para quem gosta de ver. Ele tem um cheirinho delicioso e aqui, gente, o segredo vai estar na quantidade que você usar. Então, eu nunca pesei o cabelo com esses óleos da Garnier, com o outro que eu usei e com esse, mas o segredo é passando de gotinha em gotinha, porque vai depender do tanto, né, que o seu cabelo tá precisando. Então, pra não correr o risco de pesar, passa uma gotinha, dá uma olhada, se precisar passa mais uma. Passa mais uma vez, mas nunca passa muito de uma vez para não correr o risco de pesar o cabelo. Então aqui eu coloco aqui bem pouquinho na mão. Uma gotinha mesmo, olha. Ai, amo o cheirinho, gente. E aí esfrego na mão, olha. E vou passando assim de leve no cabelo. Onde tá com frizz, onde eu quero melhorar o aspecto. Meu cabelo tá amassado e com bastante frizz, olha. Passo em cima também. Aqui onde tá com bastante frizz, eu vou passar mais um pouco. Olha, bastante mesmo. Essa parte do meu cabelo tá bem frisada, bem rebentada, olha. Então vou passar mais um pouco ali. Acho que eu peguei até muito agora, saiu mais de uma gotinha. Então vou espalhar bem aqui. Vou com uma mão só pra não correr o risco. Olha como que já abaixou, como que já diminuiu o frizz. E aí, esse restante eu vou passar assim no cabelo todo, com a mão bem leve, para não correr o risco de ficar numa área só do cabelo. Olha como que melhorou o frizz que tava aparecendo aqui, gente. Não sei se para vocês deram muita diferença aí pela câmera, mas para mim sim. E sem pesar o cabelo. Mas é isso, gente. O vídeo de hoje é rapidinho, só para mostrar isso para vocês. Me contem aí se vocês já viram dele no Brasil. E se viram, saibam que vale a pena. Eu amo esse óleo. E se ainda não é inscrito no canal, se inscreva aí embaixo. Deixa aquele joinha para me ajudar se você gostou do vídeo. Se tiverem alguma dúvida, pode me perguntar aí nos comentários. Pode me perguntar também pelo Insta, se preferir. Me siga por lá também para ver as dicas que eu posto lá e as coisas que eu mostro no dia a dia. Por hoje é só. E te espero no próximo vídeo.